No sábado, um intenso tiroteio entre criminosos deixou duas pessoas feridas. Vídeos registrados por pessoas que passavam pelo local mostram o desespero das pessoas tentando socorrê-las. Duas pessoas foram baleadas na noite desse sábado no Beco Seringal, no bairro Santo Agostinho, na zona oeste da capital. Segundo as informações repassadas pelas autoridades policiais que atenderam essa ocorrência, ali naquele beco estava acontecendo um intenso tiroteio praticado por criminosos. As pessoas que passavam pelo local, os moradores tentavam se esconder da forma que podiam, mas dois jovens foram atingidos. Vídeos compartilhados nas redes sociais mostram o desespero da as pessoas tentando socorrer esses jovens. Eles foram identificados apenas como Eric e Diego. Eles foram socorridos pelo serviço de urgência móvel até um hospital aqui da capital, onde passam bem. Esses criminosos que praticaram essa ação ainda seguem sendo procurados pela polícia, que agora vai investigar também este caso.